Ei, moço, ei, levanta aí, bora sair. Não. Bora. Não, quero sair não, tô sem vontade. Bora ali rapidão, bora. Eu não quero ir. Ei, rapaz, que violência é essa? Tô só lhe chamando pra sair, bora. Não vou. Vai lá, Não vou, desgraça. Oxe, você tá surdo dos ouvidos? Não, tô surdo dos olhos. Pois então me deixe, eu só quero tirar um cochilo aqui, na moral, me deixe. Que mané, cochilo, levanta, rapaz, levanta, bora. Vai, vou meter o dedo no seu caneco. Rapaz, mas... Levanta. Sai daqui, estrupício. Eita, pô, endoidou. Vai tomar na broca de seu ânus. Calma, meu irmão, você tá nervoso, Meu é? irmão, você não me chame de meu irmão não, meu irmão, que eu tô puto com você. Sai daqui. Levanta. Vou levantar a mão no meio de sua cara feia, maltratada, sem jequiti. Vai passar um jequiti nessa cara feia? Que nada, bora.